Entendi. Bom, gente, vamos falar do BBB? Porque cada estamos palhaçada. Aqui ansiosíssimos. A gente combinou jantares, churras e afins para assistirmos todas as terças esse BBB para poder contar E o programa tudo. Nem começou e a gente já conhece tão bem cada participante, quer dizer. Tão bem assim, por conta das polêmicas, né? Tem participante que acabou sendo eliminado antes da hora. Por conta, sabe de quê? Da vontade de contar tudo para vocês que estão aí. Como que a gente vai chegar aqui e vai falar, vai estrear o Big Brother e não falar, não dar nome aos bois? Mas vamos dar. Ontem a gente já começou a falar. Falamos do cara que, infelizmente, morri de dó dele, que foi desclassificado por causa do negócio da marca. E aí a Márcia, a gente tinha pedido pra ela pra fazer as numerologias. Então, primeiro, conta pra gente o astral da casa. Podemos esperar o quê? Vai ter briga? Vai ter sexo? Vai ter romance? O que vai ser essa triagem que fizeram, essa família Big Brother de agora que montaram? Agora, é legal ela falar também, que a gente conversando aqui em off, ela ressaltou isso, que a Rede Globo teria tido uma preocupação, né, Márcia? Que preocupação é essa? Não, mas isso é um suposto, não sabemos se é verdade. Ela comentou, devem ter pensado. Por isso que eu falei, deve ter pensado, foi só uma preocupação. Porque não é possível, são quantos? 18. Presta atenção. Uma coincidência numerológica que é muito gritante. 9 candidatos estão no ciclo 11. Na numerologia, 9, que significa fama e destaque. Número 11 é fama e destaque. Fama e destaque. Temos também 6 que estão no número 17, fama e destaque, boa estrela. E 3 no ano pessoal 19, que traz sucesso. Poxa, gente, nenhum está no ano ruim. 11 é fama e destaque. Põe aí, 11 é fama e destaque. Ah. 6 candidatos no ano de destaque, boa estrela e brilho pessoal, que é o 17. E 3 com o ano pessoal 19, que é sucesso absoluto. Então, ali não tem ninguém que está com azar. Dá para entender isso? Ah, eu acho que... Por que não? Por que só a gente gosta de numerologia? Por que a Globo não pode usar a numerologia? Eu acho que pode. E de signos? Quais signos vamos ter na casa? É que tá. 4 aquarianos frios... tudo distraído, vai ser esse um saco. Esse do aquariano é mais distraído ou tipo ele faz o que tipo, é preciso? Tipo, eu sei o que eu tô fazendo aqui, cala a boca e tá. Não me atormente. Coitado, Fábio. E ó, tudo viciado, meu filho. Viciados, esses aí vão morrer. Porque é dia e noite no celular. Mas isso, dia e noite. Isso vai incomodar, porque ó, não tem celular na casa. Eles vão morrer. Não tem vou nenhuma ficar distração. Em depressão, os aquarianos. Vai criar vão ter discórdia. Que arrumar um papo, vão ter que puxar papo com o povo, vai ter que conversar, gente. Vai ter que conversar. Vai ter que se virar. Então tem aquariano. 4. 2 deles já você vai contar aquela história que eu falei. Tá. Né? 2 piscianos, sensíveis, sonhadores, blá, blá, Camila, blá, blá. Tudo, que não quer nada com nada. É, pois é. Ela não quer nada com nada, mas ela quer um amor. 2 do signo de escorpião, sexo à vontade, liberado. Ou seja, vai ter bagunça no edredom. Vai ter os aquarianos que querem... O edredom vai sacudir. E os escorpião, tudo querendo namorar. Ah, o escorpião vai pegar o aquariano, tá na cara. Querendo a giripoca piano. Porque o aquariano tá nem aí, o que tá acontecendo. Mas o escorpião vai fazer os aquarianos sofrer, então. Porque ele vai encontrar o aquariano no dia seguinte e falar, é péssimo, frio. Como é que é, Márcia? Que nem cachorro vai fazer sofrer. Escorpião diz que é igual cachorro. Não, não, vai fazer sofrer que nem cachorro, ela falou. A gente tem uma coisa, fala assim, sofrer que nem cachorro. Vai. 2 cancerianos vão chorar, que vai encher o saco. Ai, que saco! Oh, chora, minha família. E 2 arianos, que aí vai ter encrenca. Ariano com escorpião, nossa senhora, vai dar uma encrenca geral. Você viu que não tem nenhum geminiano, nenhum taurino, nada? Geminiano deve ter só o apresentador. Me conta uma coisa. E nessa mentira. Mentira, tem um geminiano. Tem um geminiano? Um virginiano, coitado, cheio de encosto, é o campeão. Cheio de encosto? Até... É, virginiano. Todo virginiano é o... Eu quero ver o quem é aqui. Não lembra da... Eu já te falo já quantos. Aqui na TV. Lotado de defunto, coitado. Um leonino e um sagitário. Mas tá na minoria. Ah, sagitário vai brigar com o ariano, vai sair dos dois primeiros. Sagitário vai ser um inferno. Meu chute já, tá? Você sabe como é sagitário, né? Os dois... Ai... O Áries ainda briga mais. Mas o sagitário, a hora que ele perder a paciência... Ele vai só lá, dá patada. Vai... Não, pá. É uma patada o cara dá. É um cavalo, assim, vai lá com um cavalo. E... Olá. De acordo com a numerologia, quem tá aí na marca do pênalti para ganhar o troço? Durante a semana a gente vai dar um por um, aí vocês vão me perguntando. Mas assim, eu ainda não entrei na parte da clarividência. Mas gente, eu fiquei, olha, eu tô arrepiada. Tereza Souza Freitas, psicanalista, tá. Técnica em enfermagem, 28 de janeiro de 96. Tá? Guardaram? Vinícius Póvoa Fernandes, meu parente. Artista plástico e publicitário. 28 de janeiro de 78. Os dois, tanto na pitagórica como na cabalística, que são dois tipos de numerologia,
para mim não tem saída. Um os dos dois ganha. Estão com a mão ali no gente, um milhão vocês não estão entendendo. Grana, eles estão falando de grana, ano 5, 5, 5. Os dois, ano 5, um aspecto pessoal de muito dinheiro, a não ser que alguém pire aí, um dos dois pires. Eles são aquarianos. O que tem mas grande eles chance, vão até né? a final. Hã? O que tem grande chance. Os dois, para mim, tá aí. Agora, vai depender da... Sim, pela numerologia, um desses dois. Agora, vai depender de como eles aguentam ficar lá dentro. Aí a parte emocional do cara. Adorei. E tem mais um monte aqui que pode ganhar que eu vou falando, tem tá? várias coisas que ela vai contar aos poucos. Vamos saber ainda dos signos. E tem muita água para rolar nesse programa. Graças a Deus. Vamos falar de outra coisa, de Larissa Manoela, que ainda não levou a gente para Disney ainda. Por enquanto. Mas, só por enquanto, Larissa, querer mandar no seu conversível que ganhou de Rodrigo Branco cor-de-rosa. Mas o que será que ela está aprontando? Porque 18 anos, né, gente? 18 anos é uma data que muda tudo, assim. O que será que ela pode fazer agora com 18, hein? Vamos ver. Você consegue me listar 5 coisas que você pode fazer agora com 18 anos que antes você não poderia? Eu acho que o number one, o top primeiríssimo é dirigir. Eu acho que isso vai dar uma independência maior. É uma responsabilidade maior, não que eu já não tenha, eu já tenho muitas desde o início da minha carreira, mas eu acho que é um passo que a gente dá e que você fala, caramba, cresci. E eu acho que resolver problemas de adultos, assim, sabe? Tipo, ter que ir no banco, exatamente, olha que coisa, gente, a gente também paga conta, tem boleto pra pagar. E o bom é que é fácil, tudo perto, né? A gente já com a agenda lotada, a gente já administra pra ser tudo perto, pra não perder tempo. Mas deixa eu ver, eu acho que sair de rolê pra com os amigos, com as amigas, ir pra uma balada agora. É super tranquilo. Embora eu sou super caseira, gente. Gosto muito de ficar em casa. Então, assim, é uma vez ou outra que eu vou. Cozinhar, eu sou péssima na cozinha, mas eu deixo isso com meu pai, porque ele arrasa bem mais. Mas às vezes eu vou lá, faço um brigadeiro, coisa que todo mundo sabe fazer, não precisa ser maior de idade pra fazer, então tá de boa também. Ai, gente, eu acho que o máximo, assim, é dirigir. Eu vou falar, caramba, agora realmente eu tô adulta. Larissa, seguinte... Quem conta? Não, todo amor que a gente tem por você, todo muito carinho, bom. Deixa a gente avisar você, pagar boleto não é uma coisa boa, não queira fazer pagar boleto, é uma coisa terrível. Não, boleto não, entendeu? Não, até ir no banco, se puder, não, bom mesmo, é fazer tudo que você fez, a gente se pudesse, quer falar, vamos voltar uma semana para quando a gente não tinha 18, acho que só o dirigir aí que é bom, apesar de que é sempre bom quando alguém dirige pra gente também, não é? Ela falou que quer ter as responsabilidades de adulto, né? Ela, pô, isso vamos vai falar durar dos pouco. Boletos, nossa. É que se bem que responsabilidade no caso dela, boleto para pagar no caso dela, para pensar. Uma carreira muito bem sucedida. Bom, só lembra aí como é que é as canseiras de emitir nota fiscal, fofo? Ah, Larissa, ninguém quer pagar boleto aí. Retiro o que eu disse, então. Tomara que ganhe muito, aí você contrata alguém para pagar seus boletos. Não vi vantagem, mas é porque não começou a pagar ainda. Ano que vem a gente grava de novo com ela, assim, coisas, ela fala, o que você gostaria de deixar de fazer? Pagar boleto. Eu já sei como é que vai ser as 5 coisas, eu me arrependo disso, eu me arrependo daqui, né? Ó... Tricoates está bombando, meu amor. Tricoates é fenômeno. E chegou mais pergunta para a Márcia. Quer ver essa perguntinha, gatinha? Bora, vambora. A Márcia congestiona a rede. Tricota aí para a gente ver. Olá, Márcia. Tudo bem? Meu nome é Edna Celestino de Mello. Nasci em 26 de janeiro de 1978. Sou casada com Ramiro Barbosa Júnior, nascido em 4 de abril de 1961. Nós moramos em Charlotte, Carolina do Norte, Estados Unidos, há aproximadamente 4 anos e meio. Nós temos uma agência de jogadores de futebol e até hoje, já tem vários anos que nós tentamos obter sucesso, revelar algum jogador, ganhar dinheiro, né, tentando nesse negócio e até hoje não conseguimos, já faz alguns anos. E eu gostaria de saber se vai dar tudo certo, se a gente vai conseguir realizar o nosso sonho com ela. É isso. Muito obrigada. Abraços. Linda, né? Eu tava fazendo aqui o perfil dos dois. Linda, você... Bom, também, né? A Carolina do Norte, para ter jogador de futebol, não é tão fácil assim, né?
O ano 3 para você vai trazer muitas novidades. E teu marido, você pode ter certeza, ele é ariano, ele tem São Jorge, guerreiro, é o ano dele, está no ano 2. Calma aí, que a partir de julho, calma, a partir de julho vocês conseguem fechar aí um contrato bom. Eu não vejo vocês muito nos Estados Unidos. Eu diria para você, ó, depois desse contrato, embora para a Europa. É ali que é o seu sucesso profissional junto com o teu marido, tá? Então, primeiro vamos fechar isso aí nos Estados Unidos. Tá bem bom para vocês. É isso. E agora tá naquela hora que você aí de casa ama, né? Eu também adoro. Vamos saber os signos? Vamos com os 6 primeiros do zodíaco. Márcia, por favor, clareie nosso dia de amanhã. Tá, amanhã é bom, um dia indicado para você começar dietas. É um dia bom para dieta. Ariano, evite assumir muitas responsabilidades e saiba escolher as associações financeiras. Quer dizer, vai montar uma sociedade, saiba o que fazer. Bom para emprego, Salmo 12, folha de manga é o banho. Touro, dia excelente para cuidar da tua vitalidade física. É indicado procurar tratamentos e métodos que possam lhe ajudar a ter mais disposição. Salmo 13, banho, hortelã. Gêmeos, articulação e coluna, cuide. O dia será de alta vitalidade, não abuse da alimentação. Salmo 54, banho, alface. Vocês sabiam que a folha do alface, você macera bem, ela traz muita alegria? Quem está muito triste, traz alegria o banhinho dela. Câncer, sua energia estará contagiante. Aproveite e separe um tempo para cuidar do teu corpo físico. Aula de academia, que tal? Salmo 102, banho, levante. Leão, seus desejos serão alcançados e projetos que você tem tanto esperado vão dar certo amanhã. Projetos realizados. Salmo 49, o banho, arruda. Virgem, né? O sexto. Sua vitalidade e saúde estarão em alta e você vai aproveitar muito bem o dia. Um grande amor chegando aí. Salmo 27. Salmo 27. E o banho para varredura de espírito, que o Virgínia é lotado de espírito, é o banho de eucalipto, tá? Já, já a gente dá o resto. Daqui a pouquinho, porque agora vamos falar dele. Sabe aquele ator? O português, Ricardo Pereira, queridíssimo, mas que passou por uma situação, assim, ele se emocionou. E imagino que é o mesmo que a gente passaria, todos nós. Vocês lembram do Domingos Montanheira, aquele grandíssimo ator, um cara de circo, que tinha o próprio circo e que faleceu nas filmagens do Velho Chico. Com o encerramento do video show, mudaram os horários dos programas. E aí a novela do Vale a Pena Ver de Novo desceu para mais cedo e está passando o Cordel Encantado, que tem a presença marcante e inesquecível dele. Aí hoje eles não bate papo no café da manhã do programa da Ana Maria, que está sendo tocado pela Ana Furtado, né? E pelo Ricardo Pereira, eles receberam a Luísa Valdetaro. E o cara... Né? Que também já trabalhou com o Domingos Montanheira, inclusive nessa novela, como você falou. E o Ricardo Pereira tinha trabalhado com ele numa outra novela, e aí foi inevitável. A Luísa de um lado, ele do outro, se emocionaram, e agora você vê esse momento. O cara devia ser muito gente boa, muito, né? Vamos ver. Era um irmão. É um irmão, porque ele está aqui até hoje, e é o nosso querido ator Domingos Montanheira. E ele fazia o Herculano aqui em Cordel Encantado, brilhantemente, um ator fantástico e um grande ser humano. Não tinha uma pessoa que... Essa novela a gente está vendo, não tinha, é como você não falou, tinha. Não tinha uma pessoa... Ele era unânime, eu nunca vi isso na minha vida. Ele era unânime e encantador. As mulheres de todas as idades eram apaixonadas. Os homens também. Os homens também, é. E ele, assim, aquela uma generosidade, uma simplicidade, que ele veio do circo. Então, ele andava... Não sei, não mudou nada, né? Do início, ele não conhecia ninguém. De repente, ele era de todo mundo. É. E todo mundo apaixonado por ele. E essa novela foi exatamente o... Foi a revelação dele. A revelação dele foi o primeiro trabalho aqui na TV Globo. Eu lembro, né? O Domingos partilhava uma coisa muito engraçada. Ele dizia, Ricardo, olha a idade que eu tenho e eu tô me estreando, não é? Ele fez sempre um outro caminho, brilhantemente, não é? E em Cordel, todo mundo ficou conhecendo esse grande ator.
E esse grande ser humano, como você falou, unânime, né? E era uma alegria sempre estar perto dele. E, infelizmente, completa 3 anos agora da morte do nosso querido Domingos, mas ele estará sempre aqui com a gente, porque ele é relembrado permanentemente com tanta emoção e merecidamente essa emoção, porque ele é uma pessoa, eu falo sempre no presente, é uma pessoa fora de série e muito superior. Coisa doida. E a morte desse cara foi um troço muito doido, muito, né, gente? Muito marcante, né? Literalmente uma tragédia. Deixou todo mundo ali chocado, muito triste. Eu me lembro como hoje, no dia, tanto que eu li a notícia, nem acreditei. Fui, atualizei e falei, não é possível, isso é uma fake news. E ironia do destino, né? Porque eu lembro que na novela, quando a gente estava conversando aqui em off, eles chegaram a gravar uma cena da novela que era mais ou menos esse. Ele fez isso, ele meio que morreu no meio do rio, aí voltou, aí foi encontrado pelos índios que cuidaram dele, que troço doido. Mas a vida desse cara, isso aí parece... Acho que um dia, quando for todo mundo pro céu, a gente vai descobrir. Ele parece um negócio amarrado, meio que conto de fadas. Que imaginar fazer o velho Chico, o cara, entre a zero próprio, né? E passar por isso tudo. Sabe, fez a cena na ficção, sobreviveu e passar por isso num negócio real. Muito doido. E tem mais um famoso que também falou que tá morrendo de saudade dele e que prestou homenagem. Calma, Raymond. Olha lá. Na tela. Você faz falta, Rei do Sertão. Você gostava muito dele também? Gostava. Tive o prazer de entrevistá-lo algumas vezes. E acho que quando a gente fala dessa saudade dele, a Luísa até falou ali, ele era unânime, né? Eu acho que é muito aquela coisa... A gente não entende o porquê da partida dele, mas, ao mesmo tempo, a gente escuta de várias pessoas, nós temos a nossa missão aqui na Terra. E aí a gente volta para essa unanimidade, onde a gente vê que ele foi um cara perfeito, assim. Estava sempre disposto a ajudar o próximo, sempre fazendo alegria por onde passava. Realmente um grande ser humano. Palhaço, sentido de verdade. Palhaço, gente. Literalmente palhaço. Ele era palhaço também. Legal, né? Um cara bom, só tinha coisa boa. Ele era a cultura, não era novela por dinheiro, por fama. Um cara do meio da cultura, que de amava levar a arte, alegria. Né? Isso, arte. Amava o trabalho, amava a arte. E aí, acho que, Márcia, você pode falar um pouquinho melhor sobre essa coisa da nossa missão. Ele é um cara que veio, né, deixou muita saudade, a gente sente muita falta, mas essa missão teria sido aí sido completa? Com certeza, ele era um homem inteiro, sem mimimi, momomó, um circense. Morreu circense. Não era ator da Globo. Ele era um circense legal. Ele era um circense. Não era um circense legal? Exatamente. Então, assim, inteiro bom pai, pelo que eu entendi. Todo mundo falava bom amigo, bom pai. Com certeza está lá no céu fazendo o circo pegar fogo. Isso. Tá, o circo está pegando fogo no céu. Ó, todos morremos de saudade. Vamos falar dos 6 outros signos? Vamos. Virar aqui essa... Mudar a vibes. Senão os 3 vão chorar aqui dentro. Ah, já chorei. Sagitário. Momento importante para encontros amorosos e de negócios, pois sua confiança estará em alta. Din-din, Sagitário. Salmo 136, banho pinho. Opa. Capricórnio, ótimo período para cuidar de sua casa, reformando, organizando, sempre promovendo limpeza. Salmo 138, banho alecrim. Aquário, sua vida social estará agitadíssima e você terá contatos com pessoas maravilhosas, para negócios bons. Salmo 67, banho guiné. Adoro guiné. Peixes. Tome um pouco de cuidado, um pouco não, um pouco muito com sua alimentação, pois sua digestão estará muito sensível. Salmo 90, pois é. Salmo 90, o banho chá de boldo. Reflexão do dia. Determine o que quer para a sua vida e siga em frente. Nada de andar para o lado. O que é que você quer e vai em frente. Vai buscar o teu sucesso. É isso. Faltaram 2 que eu lembrei. Ah, que 1 porque o cara já gritou aqui igual um louco. Qual acha? Que faltou? Quem, chuta quem? Adivinha. Faltou? É. Faltaram 2. Não, é Libra. Libra e o outro... Pulei, escorpião. Ai, gente, aqui, foi escorpião, mal aí, hein? Escorpião, cadê? Tá, eu tô foi só mal. Esperando você o terminar. O sexual aqui. Libra, desculpa, gente. Compartilhe suas experiências com a pessoa amada. É, muito bom teu caminho profissional amanhã. Salmo 47, banho, lírio da paz. Escorpião. Eu. Encare a realidade em sua vida afetiva e lute para melhorá-la. Tá tão bom, né? Pare, você não se queixa.
Não. Pare de se queixar tanto do seu amor e tome uma decisão. Salmo 133, banho alecrim. Não tem nada, vou queixar do quê? Por enquanto, né? Pois é. Ô, gente, tem um babado novo, tá? Acabou de aparecer. Isso não é pra furar a fila, não. Opa. Inclusive, eu tô contando enquanto ele tá me falando. Sabe Riri, a cantora Rihanna? Sabe aquela? Under my umbrella. Eu sei várias, mas é porque aí, pra todo mundo tentar lembrar, aquela maravilhosa, tipo, Beyoncé e ela ali, a Rihanna tá entrando num processo judicial com o pai. A Rihanna lançou uma marca que fez parcerias com várias outras marcas. Aí fez roupa, fez tênis. Os tênis é o que entraram bastante em evidência, aqueles com a sola inteira. Sim. Então, pelo que eu tô entendendo até agora, o pai da Rihanna abriu uma empresa concorrente, é isso, diretor? Com o mesmo nome. Mas... E tá usando a reputação da filha pra fazer negócio. Não, segundo pai em menos de um ano que tá tretando. O primeiro o pai da Meghan Markle que tentou atrapalhar o filho, a filha, o casamento dela com o príncipe Harry. A filha do cara vai casar com o príncipe da Inglaterra, o pai ainda tentou dar canseira. Agora o pai da Rihanna abrindo a empresa, usando o negócio da filha e ela vai processado. Tipo, que palhaçada é essa? Que horror, gente. Traição em família. Não, não dá. E aí, abrir com o mesmo nome, enfim, acho que isso nem é possível perante a lei, não, registro. Não, dependendo do jeito que registra, ter... bota um LTDA, só sabe, com S. A diferença de uma letra, né? Mas que coisa, né? Tirando o proveito da fama da filha, enfim. A gente escuta muitas histórias sobre o Michael, né? Que tinha uma relação de amor e ódio ali entre ele e o pai, que era uma coisa bem, bem difícil. E aí agora a gente vê esse episódio com a Rihanna, muito chato isso. Mas a Rihanna deve dar um jeito no pai, chamar ali, ó, vem aqui, ó, o senhor não vai fazer isso não, porque você é muito feio. Que cara doido, imagina. Quem é a pessoa que mais deve te proteger? Se você tiver, o que gera isso na pessoa? Você tem que ter um instinto de proteção, de defesa contra seu pai. Pode não, gente, ó. Pode não. Tomara que resolva rápido, senão não vai ganhar mesada de rir. Ó, estou sentando porque vamos encerrar o programa, mas vamos encerrar com calma hoje, né? Todo dia a gente vai ali, ó, em 5 segundos. Vamos lembrar que vocês podem, nessa aqui, olha, que fica assim uma luz bonitinha, que vocês podem acessar nossos Instagram. A gente adora o Instagram. Então, o meu é Lígia Mendes, com S. Franklin Davi, o nosso muso. Exato. Márcia Sensitiva, a nossa rainha. E é isso. @ Tricotando Rede TV, o perfil do nosso programa. Se você tá pegando o programa agora, saiba que todos os dias, de 6h15 da tarde às 7h25 da noite, nós vamos estar aqui ao vivo para contar um monte de coisa divertida e deixar seu dia bem mais levinho. É isso aí, galera. Beijo! Beijo!